praticamente todo o dano da equipe. Autodestruir, atenção, cai em 3! Então nós temos aqui garantidamente dois times com alguns ouros, vários pratas e definitivamente alguns bronzes. Isso aqui é o que a gente chama de rinha dos bronzes. Eu estou colocando em Ilhos, Duke. Ilhos porque... é um ótimo mapa que a galera já... todo pode até ser main DPS, mas viu, Ilhos pega Lúcio. Exatamente. Todo mundo quer jogar de Lúcio. Exatamente. E aí, bronze e buraco combina. Então, senhoras e senhores, sem mais delongas, bem-vindos ao Overwatch de Rua, versão Rinha dos Bronzes. Hoje é para celebrar realmente a ruindade de cada um de nós. Então, se você é ouro e abaixo e quer se divertir, sem ficar estressado com composição, sem ficar estressado com o jogo do seu parceiro, sem ficar estressado com flame, com xingamentos e etc. Se você quer cair no buraco tranquilo, este é o seu Overwatch. Duke, boa noite. Muito obrigado por ter aceitado o convite. Eu é que agradeço pelo convite, só diminuir o som da live. Muito boa noite a todos, boa noite pessoal da live, boa noite aqui assistindo no YouTube. Isso aqui vai ser uma maravilha. Como o Grão falou, bronze e buraco combinam. A gente já tem aí nos piques, a gente já consegue ver que tem gente que joga em buraco. Tem o Junk que tem knockback, tem o Rogue que tem o Hulk, tem a Ashe que tem knockback, a gente tem a Orisa, o Lúcio. Cara, isso aqui vai ser uma maravilha, vai dar muito buraco. Vai ter buraco a dessa. Vai dar muito buraco, Rio, nos seus heróis, olha só. O pessoal tá falando que o time não tá no Discord. Brother, vocês jogam ranqueado. Em que ranqueado que vocês têm comunicação? Claro. Então quem se comunica é radialista. Quem se comunica é radialista, muito bem. É, nós temos aqui 3 fases de Ilhos, né? Em todas elas temos buracos, uns mais do que os outros. E nós começamos justamente no Poço, que talvez seja um mapa mais característico de Ilhos, com rumbo, né? No final, no meio da arena. Sim. Duke, o que dizer desse mapa? Cara, esse é um dos mapas que eu particularmente mais gosto. Acho que a galera do competitivo no geral também gosta muito. E a gente costuma ver muito aqui no nível alto rodarem Faramurça. A gente não tá vendo aqui. Tem uma compra um pouco esquisita por parte do time Nicolau. Eles não têm main tank, mas tudo funciona. Faz o que tu queres, há de ser o touro da lei. Tudo funciona. Caralho, olha aí esse belo ditado do Duke que eu não entendi absolutamente nada. Mas agora é hora do duelo de Ney. Nervocorp vem pelo meio, olha só, o Rony Badger pela direita tentando se posicionar e colocar aquele belo Hulk. Na verdade, Rony Badger com a diva, matriz defensiva, os propulsores se afastam um pouco. Temos ali um flanque do Carlite que acaba pegando o Cap Brasil, está em desvantagem o time Nicolau, realmente não tem escudo, cagou pro escudo o time Nicolau, não precisa desse tipo de sujeira para vencer o jogo. O time Triceratops com a Tanako vem pisando o tempo inteiro no ponto, é a estratégia Overwatch League, não é bronze coisa nenhuma, não é prata coisa nenhuma, tá muito bem organizada, acaba eliminada pelo Murilo, Carlite levando o Nergopocorp, está uma bagunça. 4 contra 4, Murilo caindo no poço, não pode ser, rodando com seu Lúcio, saindo da bacia, quem vai levar esse ponto tá mais pro time Triceratops do que o que vimos nessa primeira briga. Eu não sei se você viu a mesma coisa que eu vi, Ogrão, mas o Hiperalgesia, eu consegui acertar esse nick, isso já é muito impressionante, ele tá rucando todo mundo, ele jogou 200 no poço, cara, ele só não conseguiu derrubar o Murilo, que é o Lúcio da equipe Nicolau aí, porque o Lúcio não cai no poço, né, o Lúcio fica rodando ali até que acabe o mundo, vem um apocalipse zumbi, o Lúcio sobe. Mas o Hiperalgesia derrubou todo mundo, cara. Hiperalgesia é um nick maravilhoso. Agora temos o Nervocorp com Orisa do outro lado. Tuts tentando o Boop. Carlite novamente com um abate incrível. Um abate-chave, Carlite. Parabéns pela sua Ashe demolidora. O Tuts é um Battle Lúcio indo pra cima. Temos Nanojunk. Olha esse novo meta acontecendo. Overwatch League, fica de olho. Liqueira, vamos anotando aí as estratégias. E o Cap Brasil com o golpe do dragão. Arrebentando o time do Triceratops. A gente acabou de ver uma tática muito conhecida na galera do Raelo, que é o dragão reverso. O Cap Brasil tô pelas costas. O Zeni já tinha gastado a transcendência. O Zeni, que é o... não tem mais Zeni. Giovanni. Quem é o Zeni? Ah, não, era o Giovanni. Verdade, o Giovanni já tinha gastado a transcendência, então nada pôde fazer, o Cap Brasil levou 3 com seu dragão e é uma fight mesmo. Um belo golpe do dragão, o dragão passou rasgando, agora temos barreira de som do Tuts, vem dando o engage, o time Triceratops, a barreira não está no ponto, temos Bob, pneu da morte agora por parte do time Nicolau, não acha ninguém por enquanto.
Carlyte com um abate, Mordok levando outro, Hiperalgesia tirando o tanque Nervocorp. Ainda não pisam no ponto, Triceratops tem a vantagem, 2 contra 1, Cap Brasil na beirada do poço, foi quase, não conseguiu ser eliminado ainda, não caiu no buraco, vem tomando a porcentagem, subindo, Triceratops é dono do ponto. O Hiperalgesia tá fazendo a festa, Bruno. Ele hooka todo mundo. A gente quase não vê ele errando o hook. No final da partida, eu quero saber quanto ele tá de precisão, porque ele, até o momento, é quem mais tá jogando pela equipe Triceratops. Tá arrebentando. Cair matando do Hiperalgesia por trás, tomou o Sleep nanando gostoso. Evitado este cair matando. Genial a jogada do Dante Blair. Mais uma vez, tentam... Não, nem tentam, né? O time Nicolau simplesmente foi dizimado na porta do ponto e o time Triceratops com porcentagem em 70%. A gente tá vendo um posicionamento um tanto quanto esquisito aí da equipe Triceratops. Triceratops, isso é muito difícil de falar. Porque a Orisa tá na backline, o Rogue tá na frontline e ninguém hooka esse Rogue, ninguém puxa ele pra longe, pro poço, ninguém bupa ele. Nervocorp. Ele tá sem defesa ali, o escudo não tá ali. Se posicionando. Mas ninguém faz nada com ele, ninguém pune. Na beiradinha. E ele tá jogando bem. Sim. E é aquela conta nível 17 que você falou, né? Seria o Hiperalgesinho um possível Smurf no Overwatch de rua? Não façam isso, crianças. Se for o caso, não façam isso. Não façam isso. Ele tá jogando muito bem. Está jogando muito bem, mas também não vamos desmerecer, não é mesmo? Hiperalgesia agora cai no poço, tem a chance, o time Nicolau, o Rony Bad indo pra cima, tem o Cap Brasil pelo lado, olha só esse Hanzo flanqueando aqui, conseguindo um bom dano, é o Arco da Tempestade chovendo flechas na cabeça do time Triceratops, só falta a Ashe, vem voltando a Tanako, só falta coisa nenhuma. Os abates não estão rápidos o suficientes. Uma boa possibilidade de retake aí por parte da equipe Nicolau, mas o pneu do Mordok foi sensacional, levou os dois healers de uma vez só. Não tinha muito o que fazer, cara. É, acabou a fight naquele pneu. Eles ficaram sem heal, ficaram sem sustain. Acabou, cara. Mas vamos lá, agora a gente tá aí no segundo mapa. Vamos ver o que esse mapa reserva pra gente. É um ótimo mapa pra bupar pra fora também, então teremos boas fights aí. E mais uma vez, conforme você disse, Duke, não temos Pharah, né? Que é muito forte em ilhos em todas as fases. A gente tá vendo uma sombra aí por parte do Jimmy Khan na equipe Nicolau. Uma sombra muito bem... Uma sombra, se bem jogada, faz muita diferença no jogo. Hiperalgesia vem com a investida, erra, bate na parede, passou no vazio, Nervocorp também com o Ryan, fazendo a frontline, Rony Badger aproveitando o Ryan roxo, agredindo, Cap Brasil, conseguiram tirar o main tank e o off tank da equipe Triceratops, cai também o mecha da Tanako. Está sem os dois tanques, a vantagem é completamente do time Nicolau, consegue uma bela investida, quase cai no buraco, Nervocorp não foi desta vez, indo pra cima do Mordor, acaba eliminado, 3 eliminações a favor do time Triceratops, ainda tá vivo na fight, parecia uma fight ganha, mas não vai ser, temos Mordoks, temos Tuts, Giovanni, o ponto vai caindo a favor do time Triceratops, o espaçamento que eles criaram foi incrível e não foi suficiente pro time Nicolau continuar a captura. Gostaria de salientar algo, não existe vantagem em Ilios enquanto tiver um Lúcio vivo no ponto. Boa. O Murilo bupou a Ana da equipe Triceratops pra fora e garantiu a fight. Não, perdão, o Tuts bupou a Ana da equipe Bupou Nicolau, o Dante Blair pro buraco. Nervocorp pra cima da Tanako, soltando o martelo, indo sozinho pra cima do ponto, pode ser punido, não vai, é Nicolau no ponto, Tanako tira... O Mecha toma martelada demais, agora é a hora do Nervocorp brilhar, a Sombra usa o EMP, tão desabilitados, vão caindo um por um, time Nicolau com muita propriedade, chega, pega o ponto, tem pneu da morte, mas é uma fight que já está perdida. É uma fight perdida, foi um belo pneu, mas no momento errado, era justamente isso que eu ia dizer. O Bob também do Carlyte acabou saindo do ponto e não foi muito eficiente, acabou não fazendo muita coisa. Mordok deu um ótimo pneu, mas no momento errado, acho que deveria ter segurado para a próxima fight, então acabou não adiantando de muita coisa. A gente tem o dragão do Hanzo nessa fight, mas não tem combo ainda, a Zarya tá sem ult. Pode ser o retake por parte da equipe Triceratops, porque a gente tem o ult da Diva chegando. O Lucy já toma um pique aí, não tem muito belo, que fazer. Belo pick-off, o time Nicolau... Opa, não vai ter engage? Vai sim, Hiperalgesia tenta, acerta o pilar, não foi dessa vez, o golpe do dragão passa, leva o Mordok, Giovanni. Estão apenas fidando habilidade suprema. Isso Exatamente. Aí é o que a gente fala nos níveis maiores, para o time não fazer, toma um pick-off, espera o parceiro voltar, porque senão a situação fica até Se pior. Se for necessário, pula do mapa, não tem o que fazer, só agrupa.
É o que a gente chama de dar poke, né? Fica ali batendo, vai tirar 200 de vida, mas o healer vai curar. E ult de healer é muito forte, seja do Lúcio, seja da Ana, seja do Zeny. É ult que pode ganhar fight. Então, é interessante evitar de ficar dando esse poke. Solta a batida, temos barreira de som do Tuts no ponto, tá sozinho, contestando sozinho o time Nicolau inteiro. Temos marretada do Hiperalgesia, que homem! Que homem, senhoras e senhores, balangando a marreta de destruição. É o jogador da partida, Hiperalgesia, meu Deus do céu. Sem dúvidas, a gente teve uma barreira de som precipitada ali por parte do Tuts, que é o Lúcio da equipe Triceratops, mas funcionou. Ele deu ult sozinho no ponto, o Hiperalgesia derrubou todo mundo e só saiu varrendo os caras com a sua marreta de 200 mil toneladas. Ganharam a fight. 200 mil toneladas do Hiperalgesia, 200 mil também do Nevocorp, passa no vazio, o Hiperalgesia tá exposto. Agora é a hora da vingança, mas tem transcendência do Giovanni, mantendo todo mundo vivo, não vai cair ninguém. É o Cap Brasil passando com o golpe do dragão e agora sim tira o tanque da equipe Triceratops. Tanako vai pra cima, tira do ponto as áreas do Honey Badger, o ponto vai caindo normalmente, 78, 79, Velociraptors. Velociraptors não, Triceratops estão numa situação muito boa. Eu gostaria de salientar aí, além do Hiperalgesia, a gente tem o Mordok jogando demais, demais. Ele deu aquela ult que não foi muito boa, que foi fora de hora, mas ele tá jogando muito bem. Ele tá responsável por basicamente todo o dano da equipe. Autodestruir, atenção, cai em 3! Esse assistiu o coach, Dash. Esse assistiu o coach. Tanako, você é incrível! Pra fechar a tampa do caixão! Olha, o Cap Brasil. É o dragão reversa. É o dragão reversa. É o dragão reversa. Olha que beleza, tava marcado com a flecha sônica, foi pra cima, arco da tempestade pra terminar. Ele matou todo mundo. Que homem. Ele matou todo mundo, que homem. Olá, jovenzinhos, fãs de Overwatch, quer dizer que você assistiu até aqui, não se esqueça de deixar aquele like e de comentar nos comentários aí, nos campos de comentários. Sindicato dos Torbs. Além de Sindicato dos Torbs, a nova camiseta do Sindicato dos Torbs está disponível no site camisetasvision.com e tem um layout, tem um modelo muito legal, que é o modelo novo com a engrenagem do Torb escrito Sindicato. O editor vai colocar aí para vocês verem. Se você quer fazer parte do Sindicato dos Torbs, vá lá, compra sua camiseta e nos ajude também a cultuar o Deus Torb. Grande beijo do Dash, até a próxima.